must be a god. I believe it's true, 'cause I can see his love when I look at you. And he must have a plan for this crazy life, because he brought you Thank you.
Thank you.
está Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. Só entrará aquele que põe em prática a vontade do meu Pai que está nos céus. Portanto, quem ouve essas minhas palavras e as põe em prática é como um homem prudente que constrói a casa sobre a rocha. Vem as chuvas, vem as enchentes, mas a casa fica inabalável, que fora construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve essas minhas palavras e não as põe em prática é como um homem sem juízo que constrói sua casa sobre areia. Vem as chuvas, as enchentes, os ventos, e a casa cai, e a sua ruína é completa. Palavra da salvação. Felizes os que temem o Senhor e trilham os seus caminhos. Feliz você aí do Senhor, a sua vida, e também com o Senhor. Vocês vieram pedir a bênção de Deus para felicitar em vocês. Feliz que vocês com amigos e vejo que vocês estão no caminho certo, estão trilhando o caminho do Senhor. Por quê? O primeiro mandamento diz: amarás a Deus sobre todas as coisas. Nosso primeiro compromisso deve ser com Deus. Contra Deus o que é tarde, né? Estamos aqui hoje. E a minha leitura é a receita: amemos-nos uns aos outros, porque o amor vem de Deus. Quem ama conhece a Deus e nasceu de Deus. O amor é o antídoto, é o remédio que cura muitas doenças, é o remédio que nos fortalece, nos impulsiona para seguirmos em frente. Então cultive esse amor. Primeiro amor a Deus. Depois você tem que se amar ao outro. Quem se ama pode amar o próximo como a ti mesmo. Se não se amar, não tem amor ao próximo. Amarás a Deus sobre todas as coisas e o teu próximo como se fosse você mesmo. Não existe nada como o mundo criar a vida pelos seus amigos. Foi o que Jesus fez por nós. E vocês têm como missão agora dar a vida um para o outro. Pela filha, vocês têm mais filha ainda não. Mas um agora contra o outro. Não é uma bênção só. É o sacramento do matrimônio. É o canal da graça entre céu e terra. É um sinal sagrado que vocês estão recebendo e assumindo hoje. O Cristo abençoe este amor. Ele já consagrou vocês pelo batismo e agora vai revestê-los com o sacramento do matrimônio, para que vocês tenham o amor e a todos os seus deveres. Pois eu te pergunto, perante Deus e a Igreja me reunida, és livre, espontânea vontade, que vocês vão se unir em matrimônio? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, vocês irão prometer amor e fidelidade ao outro,
é por toda a vida e prometem. Sim. Sim. Deus já agradeceu a vocês uma linda filha. Não sei se vai ter mais depois ou não. Mas são dispostos a educar na fé de Cristo e da Igreja com testemunho a vivência de vocês? Sim. Sim. Vocês já refletiram o significado da palavra cristã, né? 20 anos juntos. Sabiam muitos modelos de casamento por aí, né? Já estão conscientes de sua responsabilidade. Então agora, dando uma mão ao povo que fez, manifeste seu consentimento diante de Deus e da Igreja a reconciliada. Eu adianto, te recebo na carinha como minha esposa. Te prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-te e respeitando-te todos os dias das nossas vidas. E eu, Natalina, te recebo a Jesus como meu esposo. Prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-te e respeitando-te todos os dias das nossas vidas. Perante todos aqui presentes, peço a Deus que confirme esse compromisso de acabar de assumir e derrame sobre vocês as suas bênçãos. Deus uniu, o homem não separe. Uma salva de palmas para ele. Agora as alianças serão abençoadas. Elas são um sinal. Olhando para o dedo da mão esquerda, vão se lembrar sempre do juramento que fizeram com o outro, tendo Deus como testemunho. Da minha fidelidade.
Irmãos e irmãs, vamos rezar pela felicidade deste novo casal, para que cresça em nós a compreensão dos ideais do matrimônio cristão. Pela nossa Igreja, grande família de Jesus, para que permaneça unida, vivendo o amor e a partilha, rezemos. Senhor, atendei a nossa prece. Para que este casal seja iluminado pelo Espírito de Deus, na escolha que fizeram ao assumir e vivenciar o sacramento do matrimônio, e tenha um com o outro compreensão, diálogo e a fé em Deus, rezemos. Senhor, atendei a nossa prece. Pela Natalina, para que Deus a abençoe com filhos saudáveis e lhes dê sabedoria para, como mãe, possa educá-los sempre no amor de Cristo, rezemos. Senhor, atendei a nossa prece. Para que o Adilson tenha sempre a presença de Deus na formação dos seus filhos e, como pai cristão, saiba conduzi-los na fé, rezemos. Senhor, atendei a nossa prece. Por todos aqui presentes, para que sejam verdadeiras comunidades de amor e vida, sinais vivos da comunhão de pessoas que existem em Deus, rezemos. Senhor, atendei a nossa prece. Pai Santo, olhai para Deus, para a linda, por cada família aqui presente hoje, e atendei nossos pedidos, por Cristo Senhor nosso. Neste momento, vai ser dada a bênção oficial. Enquanto vamos ver, nós vamos levar nossos reis aos que com o seu amor. Pai Santo, Criador do Universo, vós fizestes o homem e a mulher a vossa imagem, e quiseres com aquela religião e a família de Deus unida em oração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos dos perigos. E enquanto vivemos a esperança, aguardamos a vinda do Cristo, o Salvador. Nesta hora, meu Pai, das almas, Santíssima Trindade. A Santíssima Trindade é de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Três pessoas, uma só. Hoje vai ser a Deus na família de Jesus. Ele quer estar sempre no meio de vocês. Deixe a sua fé. Thank you.
precisou ter muito tempo que a gente tiver esses vídeos. Tá? Um beijo de estar com essa ajuda do padre, dos amigos, da família, dessa rocha, nunca se jantado. Mas firme de sempre, tá bom? Vamos para que ele veio a novidade e vamos para a bênção. Irmãos e irmãs, o Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. O Deus Todo-Poderoso conceda a vocês a alegria e a bênção dos filhos. Amém. Bem forte, Deus. Amém. O Filho Único do Pai acompanhe sempre vocês com amor e solidariedade, na alegria e na tristeza. Amém. Que desça sobre cada um de vós aqui presente hoje, vossa casa, vossa família, as bênçãos de Deus Pai Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome de Deus e da Igreja, agora sim, eu vos declaro marido e mulher. Dos noivos. Quando te encontrei, yeah.
much more than only words, and I pray every day you will be the proof that I mean what I say when I say.